olha a marca da aliança no dedo dele, cara. Meu Deus, tá muito bonito, velho. Cara, que gráfico. Nossa, velho, tá muito bonito, cara. Oh my gosh! Caraca, mano, será que meu PC vai aguentar rodar esse jogo, gente? Tá muito bonito, mano. In my restless dreams, I see that town. Silent Hill. You promised you'd take me there again someday. But you never did. Well, I'm alone there now. In our special place. Waiting for you. Meu Deus. Of that damn disease 3 years ago. So then why am I looking for her? Our special place. What could she mean? This whole town was our special place. Could Mary really be here? Is she really alive? Waiting for me? Eu já posso jogar? Caraca, mano! Nossa! Meu Deus, o jogo tá muito bonito! Mano. Nossa, velho! Não tô nem acreditando que eu já posso jogar, cara! Eu ainda tô achando que tá na intro ainda! Gente, olha isso daqui, cara! Emendou, velho! Meu Deus, velho! Gente! Ai, meu Deus, tá muito bonito! Ai, meu PC não vai aguentar, mano! Meu PC não vai aguentar, mano! Banheiro feminino! Não dá pra entrar! Caraca, eu quero ver tudo, cara. O que que tem nessa lixeira? Deixa eu ver essa lixeira. Gente, meu Deus. Caraca, mano. Esse jogo tá muito foda, mano. Caraca, mano. Gente, será que tem alguma coisa no porta-malas? Eu não sei se tem alguma coisa no porta-malas, gente. Caraca, velho. Coletados, mapa de Salt Valley. Tá, Lago Toluca, Rancho Silent Hill, cemitério. Eu estou na plataforma de observação. Ok, espaço eu dou zoom, né? E aqui eu volto. Ok. Pressione M para abrir o mapa. Não, eu já vi o mapa, né, mano? Vou ficar olhando o mapa toda hora. Se fosse meu PC, tinha explodido. Cara, tá muito bonito, gente. Esse jogo tá lindo. Até as paletas de cores, né?
cara, tá lindo. Tá lindo isso daqui, gente, meu Deus. Eu quero um remake do 1, eu quero um remake do 3. O 3 eu nunca joguei. Eu quero um remake de todos. Pra ontem, Konami. Pra ontem. Pra ontem. Tá, a gente vai descer aqui, né? O Luca Lake. Vamos lá, galera, vamos lá. Ah, meu PC... Vamos ver, o PC vai... meu PC vai peidar, hein, cara. Meu PC vai peidar. É muita coisa pra renderizar, cara. Meu PC tá falando assim, eu não aguento, Léo. Eu não aguento. Eu não aguento, por favor. Eu não aguento. Eu não tô tomando suco. Meu PC não vai aguentar, mano. PC da padaria. Cara, PC da padaria. Você vai ver PC da padaria, meu querido. PC vai rodar isso aqui agora, ó. Pra você com a mão nas costas. Se der mais uma queda aqui, o jogo tá mal otimizado, tá? Se der alguma queda aqui, o jogo tá mal otimizado. Nunca foi meu PC. Sempre foi o jogo. Cara, tá lindo. Nossa, nossa, gente. Nossa, que jogo lindo, cara. Que jogo lindo. Ignora, tá? Opa, tem alguém em cima, hein? Estranho, hein? Cara, o James tá lindo, cara. Nossa, que homão, hein? Que homão, cara. Não dá pra ver o rosto dele, cara. Oi? Eu tenho modo combate aqui, alguma coisa? Não, né? Eu só ando mesmo. Cara, tá lindo. Bluebird Team, parabéns. Cara, na moral. Nosso primeiro save, né? Aquele savezinho no poço. Vazio. Vamos salvar, né, galera? Vamos salvar a estrada para Silent Hill. Meu Deus. Ah, então, se você ver as reviews lá na Steam, a galera realmente tá falando que o jogo tá pesado. Com o passar do tempo, eles vão melhorar a otimização. Aí, viu, chat? Viu? Falei pra vocês, cara, eu entendo de games. Eu sei que o jogo tá pesado. Nunca foi meu PC. Angela. Eles manteram a Angela, né? Ah, tá ótima também, mano. Nossa, o jogo tá lindo, cara. Eu sou lindo. Caraca, mano. Meu Deus, tá tudo lindo, cara. Não tem o que reclamar. Calma. Oi. Calma. Hey, it's okay. I didn't mean to scare you. I'm kind of lost. Lost? Yeah. I'm looking for Silent Hill. Is this the right way? Yeah. It's hard to see with this fog, but there's only the one road. You can't miss it. Thanks. But I think you should stay away. This, this town, there's something wrong with it. And it's not just the fog, either. Is it dangerous? Maybe. It's kind of hard to explain, but... I'll be careful. I'm not lying. No, I believe you. It's just... I guess I don't really care if it's dangerous or not. I'm going either way. But why? I'm looking for... someone. Someone very important to me. Me too. I'm looking for my mama. I mean, my mother. It's been so long since I've seen her. I thought my father and brother were here, but I can't find them either. I'm sorry, it's not your problem. No, I hope you find them. Yeah, you too. Gente, que coisa linda, cara. Cara, eu tenho que falar isso, cara. Gente, que coisa linda, cara. Graças a Deus. Nossa, velho, eu tô vivo nessa época pra mim ver isso, cara. Porque com tantos remakes de Resident Evil, cara, você tem um remake de Silent Hill, cara. Eu nunca fui do Resident Evil, eu sempre fui do Silent Hill, desde pequenininho, cara. Gente, parece que eu tô sonhando, cara. Did you, did you want anything else? Preciso. Você quer me passar seu número? Mentira. Mentira, gente.
Does it seem unsettling to you? Vê que ele vai falar, né? Explorar os diálogos. Vai falar mais alguma coisa? It's just through the gate and down the pass. You'll get there in no time. Good luck finding your the one you're looking for. Yeah. Pintando o clima, hein? Tô conseguindo, ó. Tá pintando o clima, hein? Não? Não, né? Desculpa, galera. Não foi dessa vez, tá? Não é só passar pelo portão. Não é esse portão aqui, né? Aquele portão ali foi o portão de onde eu vim? Acho que é, né? Ele foi o portão de onde eu vim. Vamos à capela. Cara, meu Deus, tá muito lindo, gente. Nossa, por que não fizeram... Por que não fizeram esse remake antes, mano? Cara? Eu fico me perguntando isso, cara. Por que demoraram tanto pra fazer? Tem um laguinho aqui também, ó. Uns túmulos dentro da água. Dá pra entrar na água, cara? Caraca, dá pra entrar na água, velho. Mas eu não quero me molhar, né, cara? Pelo amor de Deus. Caraca, a calça dele ficou molhada, cara. Bora. Bora, gente. Eu vou parar de me distrair, tá? Desculpa. Tá parecendo que eu tenho TDAH, não tá? Quebrado. É, os caras se preocuparam com os detalhes, cara. Pô, olha só esse chão, cara. Caraca, tá lindo, tá lindo. Nossa, Bluebird Team, melhor empresa, cara. Nunca duvidei, cara. Se tiver um vídeo meu na internet falando mal dessa empresa aqui, ó, não fui eu, foi inteligência artificial. Espantalhozão lá no meio do mato. Opa. Opa, que espantalho. O Leozito está esperto, hein? Cuidado, hein, meu querido. E as casas que tem na estrada para Silent Hill, né? Ó, sítio Silent Hill. Dá para entrar? Não dá, né? Dá apenas para observar. Cara, na moral, para mim vir para uma cidade assim atrás da minha mulher... Cara, na moral... Tem que ser muito apaixonado mesmo, hein, cara. Olha só o clima da cidade. Eu não venho, mano. Eu não venho. Não venho, não. Você tá maluco, mano. O clima da cidade é todo sombrio, cara. Não venho, não. Tem... 5.300 bilhões de mulheres no mundo, cara. Mentira, eu tirei essa estatística agora da minha mente, né, mano? Nem sei quantas mulheres tem no mundo. Sei que tem mais mulher do que homem, isso eu sei. Então, pô, com certeza eu ia arrumar outra esposa, né, cara? Caraca, o cara não vale nada, né, cara? Cara, gente, tá muito lindo isso daqui, mano. Meu Deus. Nossa, se eu tivesse gravando, não tivesse fazendo em live, eu tava dando ataques agora de surto. Só que vai ficar muito estranho se eu fizer isso na live, então eu vou manter a postura. Sem itens. Sem itens, tem uma porta aberta. Ok. Detalhes que, obviamente, não tinha no... Na versão original, né? A gente já ia direto lá pra, pra estrada. Ok. Pressionei pra passar. Escalando. Tem uma lanterna? Não, não tem uma lanterna. Uma chave... Chave da Best Auto Parts. Peguei. Pressione I para abrir o inventário. Cara, não sei porque que esses caras mecânicos sempre gostam de ter pôster de mulher de biquíni na parede. Já viu, mano? Toda oficina mecânica que você entra, os caras sempre tem pôster, sei lá, da mulher no calendário do mês, tá ligado? Acho que é uma... Deve ter um sindicato, né, cara? Um sindicato dos mecânicos que obriga eles a ter um... Um posto de uma mulher de biquíni na oficina, né, mano? Senão você não pode ser considerado mecânico. Fui à cidade consertar a janela. A chave reserva está na gaveta. Muito obrigado, meu querido. Não sei se você voltou, né? Mas tudo bem. Tá, vamos lá. Ainda tem isso nas oficinas? Tem, ó. Os caras são obrigados, né, cara? Faz parte do sindicato dos mecânicos, cara. Gente, tá lindo, tá lindo. Ai, meu Deus, que jogo lindo, mano. Meu Deus, eu não tô acostumado com essa qualidade, velho. Eu só jogo jogos indies.
Gente, é muito bonito pra mim, cara. Sério, é muito. É demais. Meu olho tá sangrando. Eu não aguento ver tanta qualidade. Nossa, aqui era onde nós encontrávamos o rádio, não era? Ou não? Eu não sei se vai ser igual no original, né? Tá, não dá pra entrar. Parece que não, né? Silent Hill. Pô, cidadezinha muito tranquila, graças a Deus, cara. Cara, até iluminação, cara. Quando você passa na parte escura, sabe? É assim que se faz um remake, cara. Você não tem que mexer no que já existe, entendeu? Você só tem que manter com uma boa qualidade. É isso, cara. Nossa, tá lindo. Nossa, PC, na moral, faz bonito, garoto. Joga no peito esse gráfico e roda. Tá bem imersivo, não tá, cara? Caraca, mano. Nossa. Tem muita gente que não gosta de jogo em terceira pessoa, né? Gosta só a primeira pessoa. Mas quando é uma terceira pessoa igual esse daqui, bem feito, cara. Meu Deus, cara. Acho que até a pessoa que gosta só de primeira pessoa gosta, cara. Porque tá muito bem feito, cara. Nossa. Olha essa atmosfera, olha essa música, cara. Quero olhar tudo. Aonde der pra me entrar, eu vou entrar. Chegar na rua, ó. Chegamos. Outro mapa. Aproveite a estadia, chega a Silent Hill. Mapa do leste de Salt Valley. Tem bastante lugares pra gente poder entrar, hein, cara. Eles falaram que vai dar pra gente entrar em lojas, em coisas que não dava pra entrar no original, né? É, a gente vai passar alguns dias jogando, tá? Porque eu vi lá que pra completar o jogo tá gerando em torno aí de 8 a 10 horas, cara. Então... vai ter bastante coisa pra gente explorar, tá? Tem alguma coisa aqui no chão? Sangue? Não, uma rosa pisada. Uma loja de flores. Vamos ver se dá pra entrar. Aí, dá pra entrar, cara. Olha só que da hora. Bom, como ele tá aqui, mas ele não sabe onde procurar, né? Inventário. Aqui estão meus mapas. Pessoal, olha só. Carta de Mary. Sem dúvida é a letra da Mary. E essa daqui é a Mary. Foto de Mary. Foto de quando ela ainda estava saudável. Ok. A carta dela dá pra ler? A carta é aquela carta que ele leu lá no começo? Investigar. Dá pra virar. Tem nada atrás. É, acho que é aquela coisa que tava lá no começo, né? Os meus sonhos agitados, eu vejo aquela cidade, Silent Hill. Você prometeu me levar de volta pra lá um dia, mas nunca me levou. Bem, agora estou sozinha nela, no nosso lugar especial, esperando você. Tô chegando. Mentira, né, galera? Senhorita Cassandra, um cliente apareceu hoje e pediu um buquê misto de brancas e vermelhas. Tentei explicar que dá azar, mas ele disse que não conseguia escolher só uma cor. Parecia meio aéreo e olhou para mim como se eu nem estivesse ali. Depois saiu e disse que voltaria mais tarde para pegar. Só queria te avisar porque eu já devo ter saído quando ele voltar. Ok. Ele ia pagar, né? Mas ele ia voltar para pegar mesmo. Cara, pra que o cara pegou mensagem da floricultura, James? Fala pra gente. Faz sentido isso, né, cara? Você pegar um papel de uma floricultura, o que você vai fazer com esse papel, cara? O que isso é importante pra você? Caraca, passou uma barata gigantesca aqui, vocês viram? Não deu pra ver porque eu tirei na hora. É uma coisa aqui, ó. O que é isso? Não sei. Um rastro?
Tá? Carro, dá pra olhar? Não, né? Ok. Carrinho do Correios. Dá pra abrir? Não dá. Tem uns carros que vai dar pra abrir, né, cara? Pra quebrar, pra pegar essas paradas. Vê se marcou alguma coisa no meu mapa aqui. Não, eu tô numa área aqui de casa, numa área de residência. Tá, gente, estou explorando, mas estou ao mesmo tempo perdido, porque eu não sei pra onde eu vou. Tem caminho pra lá? Vamos dar uma olhada se tem caminho pra cá. Cara, olha essa névoa, mano. Olha essa névoa. James, tem muita mulher no mundo, cara. Não vale a pena, cara. Não vale a pena, cara. Sério. Mentira, galera. O James é um homem de verdade, né, cara? Eu sou apenas um garoto. James vem atrás da amada dele. Não, aqui tá tudo bloqueado. Será que marca no mapa? Marca no mapa. Top. Gostei. Aqui dá pra interagir. Não dá. A Michelle vendo o Léo falar isso, é mesmo? Cara... Vamos lá, vamos continuar aqui a gameplay, né, cara? Que a gente tá aqui pra gente poder jogar, né, cara? A gente não tá aqui pra bater papo. Ok, gente, aqui chegamos numa encruzilhada. E agora, pra onde vou? Tem que me guiar pelo mapa, hein? Nós temos a rua Lindsay, a rua Sanders, e nós temos uma rua pra cá que aparentemente parece que tá sem saída, tá? Então, vamos olhar aqui primeiro. Cara, eu nunca entendi esses lençóis, né, velho? Bloqueando a rua, cara. Cara, com certeza também... Os desenvolvedores esconderam muito segredo aqui nesse mapa, cara. Não dá nem pra você explorar tudo, entendeu? Tá, a rua Lindsay vai lá pra cima. Nós temos a rua Sanders. Tem uns lugares aqui, ó. Restaurante. Eu vou começar a vir pra cá, então. Vai. Vamos lá. Fechado. Graças a Deus, porque eu não queria entrar também. Aqui eu vim. Ah, não. Aqui também é pequenininho, ó. Gonzales, restaurante mexicano. Vamos saber. Tá, aqui também tá fechado, né? Então já marcou ali. Beleza. É, o caminho meio que vai me levar pra onde eu tenho que ir, né? Então eu vou ter que ir pra rua Lindsay mesmo. Não tem muito pra onde ir, não. Caraca, imagina jogar igual os caras jogam quando eles fazem aqueles vídeos de demonstração. Tipo, os caras jogam assim, ó. Demonstração dos caras. O vídeo de demonstração. Pô, você vai ficar 45 horas pra completar o jogo, meu querido. Gente, tem mais sangue aqui, ó. Que nem é sangue, né? É uma gosma. Vou seguir essa gosma aqui, cara. Também tá bloqueado. Caraca, mano. Olha a bota do James, velho. Hey, wait. Com certeza, né, meu querido? Não, você acabou de ver um ser no mínimo suspeito. Aí você fala, ei, wait. Com certeza, né, cara? Pô, tô vendo um... capiroto na minha frente, eu vou mandar ele esperar, né, mano? Pedir informação pra ele. Pô, pelo amor de Deus, cara. E também não tem caminho, né? O caminho acho que vai ser reto, tá? Oh my gosh. Cara, a névoa tá tão top, mano, que não dá nem pra ver, assim, quando você tá muito longe, tá ligado? Será que ele entrou no beco? Ih, ele entrou no beco. A gosma veio pra cá, ó.
Meu Deus, o que eu tô fazendo da minha vida, mano? Tudo isso por causa de mulher, velho. Cara, meu PC... Nossa, meu PC tá sofrendo, coitado. Oh, shit. Bom, não sei se é meu PC que tá sofrendo ou se é o jogo mesmo, né, mano? Tem como saber também. Olha ao redor para encontrar objetos marcados com pano branco. Eles indicam pontos de travessia com os quais você pode interagir. Cara, no passado não tinha esse negócio de pano branco, não, mas eu gostei. Sou humilde, eu gostei. Tá, então eu posso entrar aqui, né? Pra que ficar... Pra ficar dando close na bunda do James, mano? Não quero ver a bunda do James, não, mano. Pô, desnecessário esse close aí, hein, Konami. Ok, guys. Ok, entramos numa casa seguindo aquele senhor. E com certeza vai dar informação pra gente, né, cara? Graças a Deus a gente vê aquele senhor andando aqui, ó. Vamos salvar. Cara, tem necessidade de eu fazer... um save diferente? Não, né? Não, né? Não me lembro, não, mas acho que não tem, não. Pelo menos agora, no começo, acho que não. Acho que mais pro final, talvez. Né? Tem, não, né? Save só, pô. É, porque, né? O jogo vai de forma linear, cara. Talvez mais pro final. Mas agora, no começo, acho que não. Gente, eu não tenho lanterna ainda, tá? Acho que a lanterna eu só vou pegar só quando trocar o mundo, né? Ó, 9:10 da manhã. Foi o horário que eu cheguei aqui em Silent Hill. Sempre quis saber o horário que o James chegava aqui. Ele nunca me falou. Olha só, suplementos. Vamos pegar, né? Obviamente. Pressione V para usar um revigorante. Senhor? Senhor, eu quero informação, senhor. O senhor pode me ajudar? Senhor? Senhor, tô entrando aqui na sua casa, senhor, mas eu não sou bandido não, tá? Eu sou louro. Meu olho é claro. Vou falar assim, né, cara? O cara vai ver que eu sou louro de olho claro. Ah, não, você não é bandido realmente. Entendeu? O rádio. Trocaram, né? A parte do rádio do original era no beco. Caraca, top. Olha só, dá pra você ver os detalhes do zíper no corpo dele, cara. Stay back. Stay back. Toma. Cara, não preciso ver tutorial pra bater, né, mano? Pelo amor de Deus. O pai aqui é pró, mano. Ih, meu querido. Tenta amanhã. Toma. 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 Vem. Vem, bonitão. Vem, bonitão. Vem. Então toma. Toma! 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 Is this what I saw in the fog? Whatever it is, it's not human. Então, beleza, né? Tranquilidade acima de tudo, né, James? Pô, o cara veio pra uma cidade, né? Procurar ali a esposa dele e tal, uma cidade normal, chegou lá, a cidade tá abandonada e tal. O cara viu uma coisa ali que, cara, parece que saiu do inferno. Aí o cara. Então foi isso que eu vi na névoa. Não parece humano. Tranquilidade, guys. Serenidade, entendeu? O cara também tem uma jaqueta mágica aqui. Já guardou já a madeira já dentro do bolso da jaqueta mágica dele, né? É assim que é a vida, mano. A vida é feita para pessoas tranquilas, tá? Né? Caraca, mano. Olha, o cara tá em choque, cara. Se fosse eu na vida real, tá em choque. Ia voltar pelo mesmo caminho que eu vim. Ele tá histérico. Meu Deus, que foi isso? Meu Deus do céu, eu tenho que sair daqui. Tá desesperado, cara. O cara tá nem aí, mano. O cara só segue a vida. Acho que eu nem me machuquei, tá? Pra falar a verdade pra vocês aqui, ó. Como é que eu vejo... Olha só. Equipamentos.
Eu queria ver minha vida, né? Mas não dá pra me ver, não. Acho que eu não tenho como ver aqui no inventário, não. Segure V pra usar uma seringa. Não, não vou usar nada, não. Boa. Olha, é a voz dela. Pra ele encontrar ela. Falou que espera ele. Mas não falou onde? Detalhe do vidro ficou meio estranho. Cara, não tem como ser perfeito também, entendeu? A gente vai relevar porque a gente vai ver o contexto, cara. A gente vai ver tudo. A gente vai ver assim no geral, entendeu? Pô, no geral tá primoroso, cara. Ah, isso aqui eu vi no trailer, ó. Eu vi muito trailer, né? Pra me saber que aqui tinha um negócio pra pegar. Cara, na moral, eu queria ver ele guardando essa madeira aqui só pra mim ver aonde que ele tá guardando, cara. É incrível, cara. Como é que não machuca ele? Aquilo é o quê? Meu Deus, um corpo! Holy shit! Fósforos. Barnelli. Gente, pressione M para abrir o mapa e conferir informações novas. Marquei um bar aqui, ó. Barnelli. Estou indo para lá, hein? Só ir reto aqui que eu estou indo para lá. Opa. Opa, opa. Calma aí, galerinha. Calma aí que eu estou vendo coisas. Se estiver lendo isso, vá embora. Aqui não é o que parece. Às vezes você só tem que olhar para atrás dele. Você só tem que olhar atrás dele? Como assim? Ah, não, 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 não. Nossa. Quando eles ficam se arrastando assim, cara, é muito difícil de matar. Ó, temos um save aqui. Vou salvar, né? Salvar é vida. Boa. Ah, tá parecendo um filme isso daqui, cara. Parece que eu tô jogando um filme. Olha lá, tem mais Lion Figure pra lá. Vamos ver o que tem pra cá. Uma loja de costura, mano. Dá pra entrar aqui? Não, não dá. Ai, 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 toma! Toma! Toma, vagabundo! Toma! Toma! Achando que vai me pegar de surpresa, meu queridão? Não dá pra entrar. Aqui é. Não sei onde é, né? Eu sei que tem uma porta aqui que dá pra entrar. Eu vou entrar, mano. Vamos ver que lugar é esse. Cafeteria, cafeteria. Entrar na cafeteria, meu querido. Onde der pra me entrar que eu vou entrar, filho. Desembuche com uma boa xícara de café. Curto momento, curtas memórias. Ok. Pô, tá fazendo falta uma lanterna, hein? Gente, eu já deveria ter a lanterna, não, né? Ó, mover, usar. Ah, garoto. Moeda do Barnelli. Vem, queridão, vem. Vem que você vai morrer agora. Vem. Vem, seu lixo, vem. Toma, você não vai nem levantar. Você não vai nem levantar. Toma. Toma. Você não vai nem levantar.
Gente, eu já deveria ter a lanterna, alguém sabe aí? Só pra mim... Cara, o jogo não é deixar eu prosseguir sem lanterna, né? Pelo menos eu acho isso, né, cara? Faz sentido isso. Peguei uma moeda aqui que eu roubei do bar da Nelly. Vou pular aqui. Cara, não tô vendo nada, velho. Eu não estou vendo nada. Não estou vendo nada. Sai daqui, né? Bora. E lá, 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 lá. Cara, tinha que ter um jeito de eu já andar com o pau na mão já, mano. Porque toda hora fica tirando assim, leva tempo. Toma. Senhor, se eu ver me... Nossa, você não... Meu querido, você foi o primeiro que me acertou. Vai pagar com a sua vida, cara. Vai pagar com a sua vida. Vai pagar com a sua vida, ó. Caraca, mano. Pediu uma informação aqui, o cara já chega dando tapa na minha cara. Opa, entrei no lugar errado, querido. Desculpa aí. Tô saindo já. Caraca, entrei na casa do cara ali, mano. O cara não gostou muito, não. Gente, eu tenho que ir no bar da Nelly. Ninguém sabe se eu já deveria estar com a lanterna. Vocês não sabem, né, mano? Vem, querido. Vai, cospe. Isso. E ela empinou a bundinha. Toma. Toma, vou empinar a bundinha. Nossa, você não fez isso, não. Vem. Boa, agora... Toma. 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 Toma, funkeiro lixo. Ele é funkeiro, viu? Empinou a bundinha pra rebolar. Já bati nele já até desmaiar, filho. Mentira, galera. Galera do funk que tá aí, ó, comigo aí, ó. Tamo junto, tá? Eu sou funkeiro desde quando eu nasci, tá? Vou em todos os baile funk da quebrada aí. O homem apareceu aqui de novo. Falei que já o avisamos para não aparecer. Ele fingiu não saber do que eu estava falando. Enfim, se levantou e saiu. Não fez nenhuma cena. Mas tem algo nele que me dá arrepios. Quando olho para o rosto dele, parece que estou encarando uma máscara. E tem algo embaixo. Só esperando a hora de sair. Não quero estar aqui quando acontecer. Bilhete da Big J. Cara, um bilhete bem estranho, né? Um homem com uma máscara. Gente, agora acho que eu preciso usar alguma coisa, né? Bem estranho, né? Eu vou em todos os baile funk da quebrada? Então, eu também, cara. Com certeza a gente já se esbarrou lá, cara. Aqui, ó. Toda a rapaziada que acabou de sair do baile, ó. Por isso que estão assim meio perdidos. Eu tô ajudando eles a encontrar. Caminho de casa, vagabundo. Toma. Vai trabalhar, seu vagabundo. Ah! Nossa, você não acertou. Nossa, esse aqui eu vou tampar na porrada aqui. Toma. Toma. Acabou o baile. Acabou o baile. Acabou o baile. Acabou o baile. Todo mundo pra casa. Acabou o baile. Os caras tão perdidos, mano. Gente, eu tenho que chegar no bar da Nelly, cara. Marcou um tiquezinho ali na cafeteria. Será que eu peguei tudo que tinha pra pegar lá? Talvez, né? Tá, o bar da Nelly é pra trás. Vamos voltar. Vamos mexer com aquele senhor ali na frente, não. Ó, eu tô meio ferido, né? Vamos tomar um negocinho. Ok. Eles saíram do baile tudo bêbado. Então, eu tô ajudando eles a conduzir eles para casa, entendeu? Ó, o bar da Nelly aqui na frente. Eu sou um rapaz muito bom, eu gosto de ajudar as pessoas. Não, não é aqui, né? Ah, caraca, tem que ter um andando no chão, né? Podia ter uma arma aqui nesse carro da polícia, hein, cara? Vem, vem, querido, vem, querido. Corre! E olha lá, essa daqui tá de salto alto, mano. Essa daqui tá de salto alto. Tá de salto alto. Acabou de sair do balizinho também, lá, com um saltinho plataforma. Cara, eu tô adorando ver os detalhes dos bichos. Que... No original, não dava pra ver, né? Essa daí dançou até diva. É, tá vendo, cara? Ela é só no salto alto, filha. Giga Computer. Caraca, mano, tem até loja de computadores aqui, cara. Deixa eu ver se já tem como comprar uma placa de vídeo. Tá fechado, cara. Preciso nem ali comprar uma placa de vídeo nova, mano. Gente, onde que é o bar da Nelly, mano? Bar Nelly. Onde que é que eu não tô vendo? Andy Shop.
É aqui? Nellis Bar. Ah, tem um save aqui pra mim, ó. Ih, aqui que tem aquela máquina de música lá, hein. Uma salvada, guys. Boa. Não sei o que deu nele. Começou a bater na coisa. Tive que botar ele pra fora. Ele saiu correndo e falou que ia consertar tudo. Juntei o que deu. Ainda não achei um dos botões. Metade do disco ficou presa lá dentro, mas a outra parte sumiu. Ele deve ter levado. Pensando bem, ele correu mesmo na direção da Grove. Enfim, tem como dar uma checada nele, ver se está tudo bem. Ele mora lá na Sal, perto da farmácia, apartamento 9. Ok. Aquela parada, né? Existia um buraco aqui. E ele sumiu. Então vamos ver. Isso, né? Não tem mais. Tinha um buraco aqui mesmo, cara? Eu lembro que tinha isso daqui no original, mas eu não lembro se tinha um buraco mesmo, cara. Não sei se eles colocaram ali porque tinha um buraco. Ok, selecionar. Pegar uma parte... Aquela moeda que eu peguei uma moeda do bar da Nelly também. Essa moeda vai servir pra gente colocar aqui, hein? Quer ver? Em algum momento. Tá, eu posso girar. É um disco de vinil quebrado, tá? Muitos de vocês aí com certeza não sabem o que é um disco de vinil. Ó, vai ter alguma coisa pra gente fazer aqui em algum momento, tá vendo? Mas eu vou precisar da moeda e vou precisar da outra parte do disco, que eu não tenho ainda. Aí naquela nota lá, deu o endereço de onde que o cara mora, cara. Tá, a gente vai voltar aqui nesse bar. Tô sentindo, hein? Tô sentindo, guys. O cara mora pra onde? Que eu não me lembro mais. O cara mora... Rua Saul, apartamentos da Rua Saul. Calma. Rua Saul, eu tô pra onde? Eu tenho que ir pra trás, né? Ó, pra trás. E olha lá o outro lá, doidão lá, ó. Isso aí, galera, que acontece, ó. Não bebam. Não frequentem bailes funk, senão você vai ser mais um desses daqui, ó. Perdida lá. A mina tá cambaleando, cara. Cambaleando, coitada. Tá perdida, cara. Tá perdida. Tá? Não seja esse tipo de pessoa, galera. Isso aí eu peço pra vocês, tá? Caraca, mano. Caraca, agora eu vou ser cancelado pela galera do funk. Galera do funk, mentira, tá? Adoro vocês. Principalmente quando vocês param o carro na frente da minha casa. Vai até 4 horas da manhã. Quando eu vejo vocês na frente da minha casa, vai até 4 horas da manhã, dá vontade de eu chegar lá e falar com vocês assim: toma! Toma, desliga esse som! Seus vagabundos, toma! Nossa, tá vontade de furar a caixa de som! Aí vomita na minha cara. Nossa, aí que eu fico mais ódio ainda, mano. Nossa, vou pegar o funkeiro, mano, que tá pendurado com rádio no pescoço. Toma! Ah, mas eu gosto de vocês, tá, galera? Deixa o like aí, tá? Curte aí, compartilha aí, tamo junto, galera. Que é só amor, tá? Galera do funk aí, só amor. Tô no apartamento? Tô no apartamento, cara. Apartamentos da Saul. Era aqui, não era? Eu lembro que tinha um número, né? Era apartamento 9. Deixa eu ver aqui. Memorandos. Bilhete do Barnelli. Vamos ver. Léo, gente como a gente. Não, galera, tô bem, tô de boa, tá? Ó. Ele mora lá na Saul, perto da farmácia, apartamento 9. Então, deve ser aqui, na Saul, perto da farmácia, apartamento 9. Na Saul, eu tô aqui. Perto da farmácia. Bom, eu não vi farmácia, tá? Mas daí tem uma farmácia do outro lado ali, apartamento 9. A gente vai pegar o cara que tá com a outra parte do disco de vinil. Eu só tô sentindo falta aqui da lanternosinha, né, cara? A lanternosa é minha companheira, cara. Eu preciso ter uma lanternosa. Ler. Apartamentos da Rua Saul. Tem um lugar ali que tem uma chave, ó.
É muito ousadia quando os funkeiros vomitam na sua... Não, aí passa do limite, né, cara? Aí... Aí já é demais, né, cara? Aí ele passou uma linha tênue ali que ele não devia ter passado. Apartamento 5 deixou a chave. Disse que tem um vazamento lá em cima. Vou conferir. Apartamento 5. Ué, era nos apartamentos que a gente encontrava o Ed, cara. Mas não era nesses apartamentos aqui, não. Era outro nome, se eu não me engano. Chave do apartamento. Woodside? Tem Woodside aqui? Edifício Woodside tem, ó. Apartamento 2. Que é isso? Que é isso? Ah, mano, é aquelas muriçocazinhas, velho. Toma. Nossa, velho, nem vi ela aqui, cara. Léo, qual o nome desse jogo? Cara, esse jogo aqui é... É Resident Evil 2, cara. A gente tá jogando aí, acabou de lançar. Uma nota aqui da farmácia. Ah, aqui é a farmácia. A farmácia é apegada com... Pô, vocês estão rindo, velho. Caraca, tá no nome da live. Tá no jogo aí fixado da live. Aí o cara me pergunta, não. Aí, querido, desculpa, tá? Desculpa se eu fui tóxico com você, mas né? Pelo amor de Deus, me desculpa, tá? Quando eu era mais novo, eu tinha mais paciência. Hoje em dia eu já não tenho tanta, não. Só tem esse nome na live. Pô. Né? Aí fica difícil, né, galera? Caraca, mano. Mais muriçoca aqui, ó. Olha como é que esse bicho é. Caraca, mano. Parece uns caras velhos. Toma. Tá, eu peguei a chave e foi do apartamento 5. Não foi? O 6, eu peguei a chave do 5. Quatro. Cadê o 5, velho? Ah, finalmente, né, mano? Chave do apartamento. Leozito está tóxico, o que que houve? Cara, eu tô tóxico? Não, eu sou muito amável, cara. Eu sou muito amável. Ó, tem um buraco aqui. Você já vê que é um apartamento de qualidade, né, cara? Graças a Deus é um apartamento que tá caindo os quadros agora bastante, hein, velho? Fazer o quê, né, galera? Isso aqui é porque não foi quadro que caiu, não, tá? Isso daqui que vocês viram aqui que aconteceu quando eu atravessei ali, vou explicar pra vocês o que que foi, tá? Vou até fazer assim, né, pra dar uma... Aí, ó. Aquilo dali não foi queda de quadros. Aquilo dali é que a direção artística do jogo, quando você vai atravessar a parede, eles reduzem para 25 FPS, se vocês não sabem, porque é a taxa de quadros utilizada nos filmes, no cinema. Acho que é 23, se eu não me engano, FPS. Porque dá uma fluidez melhor e passa melhor a sensação de emoção do filme. Então, todas essas passagens, essas cutscenes, eles têm os quadros reduzidos para te dar a sensação de um filme, entendeu? Para passar mais emoção para o espectador, tá? Eu tenho que explicar isso, porque senão o pessoal... Ai, computador do Léo não tava aguentando. Ai, computador do Léo tá chorando. Não, galera. Vocês não entendem nada de filmes. Manja muito. Confia. Cara, eu tô falando o meu conhecimento que eu sei, entendeu? Agora, se vocês não quiserem acreditar, aí já não é comigo, cara. Eu só tô compartilhando conhecimento com vocês, entendeu? Entendeu? É, o conhecimento não é pra todos, né, cara? Infelizmente, às vezes eu tenho conhecimento, eu tenho que compartilhar com vocês que não sabem, entendeu? Caraca, mano, na moral. Ó, tem como eu descer e tem como eu entrar aqui, hein? Eu entro. Ai, Léo, você devia ter descido. Caraca, agora não tem mais como eu descer. Gente, tinha alguma coisa lá embaixo? Se tinha, já era, né? Faz sentido também eu entrar aqui pra descer, né? Vamos ser sinceros. Ó, tem uma nota aqui, rasurada. Aí ela veio e minha mente se clareou. Tudo voltou a fazer sentido.
É este lugar. Não consigo enfrentar. Tenho que acertar minha cabeça. Parada rápida no Texan. E aí a gente vai. Ei, meu querido, próxima vez você deixa uma nota aí que a gente consegue interpretar melhor, tá? Que tem alguma coisa aqui, não tem? Ou é só a nota? Acho que é só a nota. Esse é um conhecimento sobre-humano, só o Léo sabe. Eu tenho conhecimento mais voltado pro mundo do cinema, né, cara? Eu fiz muito, muito tempo ali na Academia Brasileira de Artes. Então, eu tenho esse conhecimento. Procurar. Nossa, com certeza vou procurar, né? É muito seguro. Tem um buraco na parede de um lugar que eu nunca vi na minha vida. Parece que eu estou enfiando a minha mão dentro de um orifício. Nossa, James, muito seguro, cara. Botão da jukebox. Olha onde que o cara colocou o botão da jukebox, mano. Você está me tirando, não é mesmo, querido? Além do save que a gente faz, o jogo também tem um checkpoint, né? Isso é bacana, cara. Mais apartamentos. Aqui eu tenho mapa. Ó, acho que eu já peguei tudo aqui. Quando eu pego tudo que tem pra fazer no lugar, ele dá um checkzinho. Caraca, eu tô no telhado, cara. Caraca, mano. Pô, na moral mesmo, quando os caras for lançar jogo agora, eles têm que colocar lá na descrição, lá das... Oh! James, você quase me assustou, menino. Não faz isso, não. Ai, James, eu quase tive um ataque epilético agora, James. Faz isso comigo, não. É... Quando os caras for lançar um jogo novo agora, eles têm que colocar lá na descrição da Steam, lá, né? Tipo assim, é... Aconselhável comprar uma placa de vídeo nova, né? Que aí o cara já... Ah, beleza, pô. Além de eu ter que desembolsar alguns rins aqui, eu ainda vou ter que comprar uma placa de vídeo nova, cara. Caraca, mano. Mas eu gosto, galera. O jogo tá bem bonito. Tá, eu saí na rua. Mas e aí? O apartamento do cara não era o 9? Será que ele trouxe pra cá foi só o botão? Grove Music. Por que Grove Music tá marcado lá em cima? Dá uma olhada na Grove Music. Pra cá. Não, não é pra cá, não. Os devs já chamando na cara dos players que são pobres. Né? Caraca, não. Os caras têm que colocar agora, cara. Aconselhável comprar uma placa de vídeo. Porque aí você já sabe, pô, quando lançar esse jogo, eu vou ter que fazer um upgrade na minha máquina, mano. Ah, mas esse funkeiro rebolando aqui não vai ter jeito, galera. Eu não resisto, cara. Quando eu vejo, ó. Quando eu vejo mandando passinho assim, eu já chego assim, ó. Toma, toma, toma. Nossa, tá bravinha? Tá bravinha? Tá bravinha? Toma. Galera, eu vou parar de fazer piada com o funkeiro, agora é sério. Porque senão daqui a pouco eu vou ser cancelado, eu vou perder público também, entendeu? Já não tem muito, né? Se eu perder o pouco que eu tenho também... Você pode quebrar janelas para procurar passagens e outros equipamentos. Meu querido, você quer me ensinar a jogar, meu querido? Eu sei disso desde sempre, cara. Por que isso daqui tem música? Por que isso daqui tem música? Ele é MC? Por que isso daqui tem música? Ele é MC, mano? Você é MC, querido? Você tem música por quê? Você é MC, vagabundo? Você é MC? Toma, MC lixo. Toma, MC lixo. Ai! Ai, meu Deus, veio outro cobrar o segurança. Chegou a segurança dele. Caraca, chegou a segurança. Calma, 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 que os dois não vão aguentar, não. Calma aí, calma aí. Ai, acabou meu revigorante, gente. Como é que eu uso outro negócio? O MC levantou. Nossa, vai dar ruim pra mim agora. Gente, o que que eu faço? Opa, apelei. Apelei, tá? A seringa. Eu não sei usar seringa. A seringa é pra quê? Recupera a vitalidade através do alívio da dor. Muito eficaz. Toma. Toma, já. Nossa, eu não vi a tela da seringa. Caraca, ele dali é MC, filho. Na moral, ele vem com segurança. Vem com segurança acoplado.
Toma! Toma, seus vagabundos! Ai, tuntá na cadeia, toma. Caraca, os MC vão me derrotar, galera. Desculpa, eu lutei enquanto eu consegui. Caraca, MC é muito forte pra mim, gente. Eu não aguento isso não, mano. O MC é muito poderoso. Ele tem o poder da batida, do batidão, mano. O MC vem equipado com cordão de prata e com uma Juliette, mano. E não dá. É muita apelação pra mim, mano. Não dá não, MC eu não aguentei não, mano. MC aqui eu passei vergonha, cara. Os MC são muito fortes, muito, muito apelão, mano. Gente, quase que eu fui, hein. Caraca, quase que eu fui, cara. Quase que eu fui, tá? Tá, eu posso quebrar vidro pra pegar item, mas e aí? Deixa eu ver. Caraca, eu posso quebrar vidro mesmo, cara. Cara, olha essa água, velho. Olha essa água. Olha esse NVIDIA Ray Tracing, mano. Cara, Ray Tracing, eu nunca vi minha placa fazer Ray Tracing, mano. Na moral mesmo. Nunca vi. Só no nome. Eu nem sei se tá fazendo, na verdade. Nunca vi esse negócio de Ray Tracing, mano. Aqui, gente, chegamos na Groove Music. Vai ter alguma coisa aqui, o disco? Pô, tá cheio de disco aqui, cara. Cheguei, hein, galerinha. Cheguei, hein. Cheguei. Opa, opa, senhor. Calma aí, querido. Ah, não vai dar pra me ler, né? Será que dá pra me ler? Será que isso me ataca? O zelador apareceu um dia desses, embriagado e choroso. Tinha metade de um disco com ele gritando que a gente tem que consertar. Eu quis fazer só pra ele calar a boca, então peguei a cola do armário, mas aí ele percebeu que só estava com aquela metade e saiu correndo. Não dá pra fazer muito com o disco, então dá uma sondada no Nelly quando aparecer lá. Pode ser deles. Ok. Então o disco tá aqui, né? Opa! Ah, para com esse negócio, para com esse negócio. Galera, para com esse negócio que agora eu tô sem vida, rapazes. Queridos. Ainda bem que eu penso rápido, né, galera? Aí. Colinha. Cola de vinil, super bonder, peguei. Pega, pega aqui. Que isso, James? Peguei. Ah, mentira. Mentira, seu cachorro. Que isso? É muito. É muito. O cara tá cuspindo um negócio nas minhas costas, mano. Toma, seu lixo. Gente, eu não tô vendo nada. Eu tô cego. Meu Deus, eu não vou aguentar. Toma. Morre, seu lixo. Morre, porcaria. Nossa, vou fazer um vandalismo aqui agora, gente. Quase que eu fui, mano. Entrou no meio do baile. É, eu vim na fonte, cara. Agora eu vim na fonte aqui, mano. Gente, peguei o disco e peguei a cola. A música pode trazer de volta aqueles momentos maravilhosos que você julgava perdidos. Com certeza, né? Se não for funk. Se for funk... Mentira, galera. Caraca, mano. Para, Léo. Para, para. Para que você vai perder público, cara. Para. Para. Você tem que fingir. Você tem que fingir. Você tem que ser um criador de conteúdo padrão que sabe fingir e falar mentira, mano. Galera, eu adoro todo mundo, tá? Isso aqui é só uma brincadeira, tá? Pelo amor de Deus, tá? Vocês sabem que funk é vida, mano. Funk é cultura. I love funk. A porta que desperta na escuridão, escancarando para pesadelos. Tá, então essa porta aqui só vai abrir quando mudar, né? Gente, eu tô sem vida agora, cara. Agora, olha lá. Eu gostei disso daqui, cara. Quando eu completo uma área... Dá um tique no mapa. Cara, eu achei isso muito bom, cara. Agora eu volto no bar da Nelly, né? Meu humor é meio tóxico, cara. Desculpa. Calma, James. Calma, James. Calma que você não vai morrer. Sou eu que tô te controlando, James. Relaxa. Não poderia ter pessoa melhor pra te controlar do que eu. Relaxa que comigo você não morre, James. Se você morrer aqui nesse jogo, James, na moral. Eu faço uma doação aí de R$50 pro chat, mano. E aqui tem que ter um código, ó. Que lugar é esse? Mercado Grande, teclado.
Voltar no bar. Tem que voltar no bar. Por aqui. Giga Computer, Badanelli aqui. Chegamos, vamos salvar, né? Mais rápido possível. Ninguém quer correr o risco aqui de ficar sem vida, né? Não vai acontecer isso. Comigo isso não acontece, galera. Todos os Silent Hills que eu já joguei na minha vida, eu sempre completei o jogo sem morrer nenhuma vez. Eu nem sei como é que é a cena de morte no Silent Hill, nunca vi. Vamos lá, galera, ó, selecionar. Aqui é o seguinte, tá? Aqui é fácil. Não, primeira coisa, minto. Primeira coisa, isso aqui eu vi no trailer, né, cara? A gente tem como combinar itens, ó. Olha só que coisa maravilhosa. Como é que eu combino? E combinar. Ó. Caraca, velho. Como é que esse cara lá da loja não sabia fazer isso? O longo caminho de volta ao lar. A gente vem aqui. Coletado disco de vinil colado. Então, agora a gente vai vir aqui e a gente vai fazer o seguinte, ó. Só observa, tá? Vou ensinar pra vocês uma vez só. A gente vai selecionar esse daqui. A gente vai vir aqui, ó. A gente vai conectar, obviamente, né? Tem que conectar. Aí a gente vai... Calma. A gente vai puxar pra trás, né? Aí deita essa parte aqui. É igual o vinil que eu tinha do meu avô, cara. Meu avô tinha um vinil desse. Aí a gente tira aqui, né? Que é onde põe o CD. Vai no inventário. Coloca o disco, ó. Fácil. Aqui é padrão, né, cara? Aí agora a gente põe aquela moeda. A gente pegou lá atrás. Tem um botão, né, cara? Tem um botão da jukebox. Calma. Temos o botão. Eu quero colocar o botão. Eu quero colocar o botão. Tem que colocar a moeda primeiro? É, tem que colocar a moeda primeiro. Botãozinho da jukebox. Ok, selecionar. Selecionar o quê? Dois. Não. Um, não. A. B. C? Tá no C, né? O disco tá no C lá, ó. É, C, número 2. Que é onde tá o disco que a gente colocou lá colado. Padrão. Caraca, olha o olho dele com lágrimas, gente. Meu Deus. Ele tá lembrando do passado dele aqui com a Mary. Park on the lake. I spent the whole day there. Just the two of us staring at the water. Voa lá, meus queridos. Chave do Barnelli. A chave da vila, né, mano? Ali está! Mentira, parece o símbolo do... Daquela seita lá do Resident Evil, não parece? Parece aquele símbolo de La Plaga. Igualzinho, né, mano? Bora. Aí o Barnelli agora tá concluído, eu acho. Deixa eu ver aqui, ó, no mapa. Não, tá ainda não. Ah, não, tá sim. Gente, eu preciso urgentemente me curar. O que nós temos aqui? Ela tem um lugar pra pular ali, ó. Tá, pressionei para escalar. Calma, ainda não. É, vai ser por lá mesmo.
Detrás de ti, imbecil, não é, cara? Igualzinho, mano. Ok, guys. Ok, kit médico. Olha só, temos kit médico na parede. Acho que lá atrás também tinha, hein, cara. Caraca, até a jaqueta dele fica suja com aquele sangue, né, entre aspas, dos bichos. Olha só que detalhe top, cara. Caraca, agora é que eu percebi, cara. Nossa, o combate que ele tem com os bichos, a roupa dele fica suja, cara. Que da hora, velho. Nossa, top, tá? Gostei. Ele voltou depois que se foi. Calma. Ele não tentou nada, só pareceu triste. Resmungou sobre sair da cidade com alguém. Eu não ia deixar ele dirigir nessas condições, então tranquei do lado de fora. O carro deve estar lá atrás. Vê se ainda está lá de manhã cedo. É o azul esverdeado, com a placa terminando em 06, eu acho. Olha, marcou mais alguma coisa no mapa. Você vê até ele marcando as paradas no mapa, velho. Que da hora. Mas eu ainda não tô bem, não, gente. Ainda preciso me curar. Ele marcou o que aqui agora? Ó, carro azul esverdeado. Tá. Acho que eu tenho que ir lá, né? Eu tô onde aqui? Eu tô aqui no meio, ó. Tem que dar um jeito de chegar naquele lugar lá. Quebrar esse vidro? Nada de última. Quero uma vidinha aqui. Uma vidinha pra mim, não? Não tem nada, mano. É possi... Aí, ó. É isso que eu tô falando. Boa noite aí, galera, que tá chegando agora. Boa noite já, gente. Não, calma. Ainda é 4 ainda. 4 horas ainda. Vai dar 5, na verdade. Ah, é aquele bichinho no chão. Caraca, é um besouro isso daqui, né? Parece um besourinho. Nada no carro, né, Léo? Um besourinho, cara. Salvou, deu um checkpointzinho aqui. Por que deu um checkpointzinho? Deixa eu ver onde que eu tô. Ah, eu tô vindo pra área. Aonde... Tá, tem uma porta aqui entreaberta, hein? Eu acho que a gente vai entrar ali. Então, antes de eu ir pra lá, dá uma olhada aqui nesses carros, não tem nada. Dá uma olhadinha pra cá. Opa! Podia ter dinheiro, né, cara, dentro do carro, que daí a gente já roubava, já se deve tá... Mentira, gente. Essas coisas nem passam pela minha cabeça, tá? Daí é coisa que, se você estiver vendo isso daqui em vídeo, é o pessoal do chat que tem essa índole, tá? Aí eles ficam falando certas coisas e eu acabo lendo ali, acaba me influenciando na minha gameplay. Mas são coisas que nunca passaram pela minha cabeça, tá? Posso garantir pra vocês, se tivesse dinheiro ali, eu não ia pegar. Não ia pegar, cara. Se tivesse dinheiro ali, eu não ia pegar. Não é meu, não vou pegar. Mesmo que a cidade esteja abandonada, ninguém tá vendo, né? Ó, o carro esverdeado. Tem sangue. Ok. Outra chave? Edifícios Woodside. Então, o Ed tá lá. Ah, mano, na moral, é convenção agora, mano. Que é isso, mano? Encontro? Encontro de funkeiro? Que isso, velho? Caraca, os caras vão me comer agora na porrada, mano. Toma, caraca, toma. Toma. Isso, faz fila. Vai fazendo fila aí, vai. Caraca, galera, calma. Caraca, esse vagabundo aqui. Olha o vagabundo, vagabundo. Vagabundo. Gente, eu não vou conseguir. É muito pra mim. É muito. Toma, toma. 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 Quando cai no chão, tem que pisar, ó. Tem que pisar pra matar. Cadê outro? Cadê outro? Toma. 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 Cara, toma.
Matei, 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 matei. Caraca, velho. Olha a névoa agora. Agora a névoa aumentou, mano. Gente, os caras tentaram me pegar aqui de covardia, cara. Caraca, agora meu PC vai explodir, né, velho? Pelo jeito. Se a neblina continuar assim, agora meu PC vai de arrasta, velho. Pra onde que eu tenho que ir, pelo amor de Deus? Eu peguei a chave do apartamento Woodside, não foi? Calma. Calma, muita calma. Chave do edifício Woodside. Chave de aspecto antigo. O bilhete anexado diz edifício Woodside. Então, tem que ir pra lá. Edifício Woodside. Ó. Calma. Só ir reto. Só ir reto, só ir reto. Gente, agora a névoa tá insana, velho. Eu não tenho mais bebidinha. Acabou minha bebidinha. Caraca, tem muito bicho, mano. Ai, tô... Meu Deus, eu ia olhar no mapa. Nem consegui olhar no mapa, mano. O bicho veio errado. Gente, gente, tem muito. Meu Deus. Holy shit. Holy shit. Woodside, pelo amor de Deus. Antes que esse apartamento, velho. Eu não sei onde que é a entrada, cara. Calma, Leozitos, calma. Restaurante o quê? Vai, põe o mapa, põe o mapa. Ó, edifício de side é pra cá. Meu Deus, meu Deus. Calma, calma. É aqui, é aqui, é aqui. É aqui, o que é isso? Texan Café. Cafeteria Texan. Temos que partir. Encontre-me lá. Ah, ok. Chave do edifício. Usar. Usa que a rua não é mais segura. Belo e aconchegante. Chega ao edifício Woodside. Ai, gente, graças a Deus as ruas não eram mais seguras para mim. Coletei o mapa do edifício Woodside. E aí, eu preciso de vida. Eu preciso de um remedinho. Mapa do edifício Woodside. Savezinho para nós. O ar lá fora tá meio poluído. Cara, São Paulo, né, cara? São Paulo, você sabe como é que é. Paulista já tá até acostumado, né, mano? Pro paulista vir Silent Hill aqui, cara, os caras falam assim, nossa, o ar daqui é puro. Paulista vem Silent Hill, o ar aqui pra eles é puro, mano. Né? Paulista nem sabe o que é ar puro, mano, na moral. Galera de São Paulo já tá, já... Eles vivem em Silent Hill todo dia, né? Caraca, agora vai ser cancelado pros paulistas. Mentira, galera, eu sei que tem bastante gente de São Paulo que me segue aí, tá? São Paulo é a cidade com o ar mais puro do Brasil, tá? Se alguém falar o contrário, tá falando mentira. Balas de pistola, peguei três. Balas de pistola. Puxa. Ah, eu lembro desse enigma aqui, hein? Não lembro qual é a resposta, mas eu me lembro desse enigma. Era que tinha que pegar as moedas, não era? Dos animais, alguma coisa assim. Vamos ler só porque eu não tenho as moedas. Ó, três moedas cintilantes dos cinco buracos agora. Primeiro, acomode a donzela debaixo da árvore frondosa. O vento detrás da donzela soprou uma linda flor solitária, brotou. E lá vem o homem, tão elegante e tão fino. Sob a luz pálida do luar, seus olhos passaram a brilhar. São cinco moedas que eu tenho que encontrar. Eu não tenho nenhuma, né? Caraca, eles conseguiram, assim, dar mais detalhe pro começo do jogo. Que você vê que o começo do jogo tá mais longo do que era no original, né, cara? Tipo, eu achei. Esse começo foi mais longo do que no original. Posso estar errado, né?
Não tá. Tá mais, mais longo, cara. Tipo, no original a gente chegava aqui bem mais rápido. Balas de pistola. Pra tomar um banho? Precisa tomar um banho, gente. Ai, meu Deus. Meu cabelo tá todo bagunçado. Mentira. Né? Tá. O que estou fazendo aqui? Sem itens. Não tenho chave dessa porra. Tá, eu só peguei bala de pistola ali, né? Ah, temos um andar aqui pra cima. Vazamento, né? Vazamento vazando aqui, padrão. Apartamento de qualidade, né, mano? Para o inferno. Olha só que escrita bacana que temos aqui na parede, né? Calma, galera. A gente faz assim, ó. Deu certo, não. Aí deu certo, sim. Olá? Is anyone there? É o capeta, tá aqui em cima. Vem aqui me encontrar. Cara, quem que o cara acha que tem aqui, mano? Pelo amor de Deus, meu querido. Você não devia nem perguntar. Depois das coisas que você viu lá fora na cidade, a última coisa que você tinha que fazer aqui era perguntar se tinha alguém aqui, né? Você tem que ficar com muito cuidado, cara. Cara, na moral... Eu não devia estar com uma lanterna aqui já, não? É uma impressão minha. Eu não lembro onde que eu pegava a lanterna. Ah! Beijinho, galera. Ok, achei minha querida lanternosa. Pô, mano. Caraca, mano. Aquele bicho da perninha, vem. Vem, caramba. Eu vou morrer, mano. Eu vou morrer aqui. Eu tô fraco. Tô fraco caramba. Me tirando, meu parceiro. Tá me tirando? Você tá me tirando? Chave do pátio do coletor. Cara, eu tô muito ferido, guys, na moral. Caraca, eu preciso de... Nossa, eu preciso muito de... As roupas da Mary. Nossa, eu preciso muito de... Energético, cara. Meu Deus. Sabe por que eu tava sentindo falta da lanterna? Agora vocês vão entender. É por causa que... A iluminação dele tá tão boa, né? Que no original não era assim. No original você, tipo, você... Conseguia ficar mais tempo sem pegar a lanterna. Porque não era... As áreas escuras não eram tão escuras. Tá entendendo o que eu tô falando? Agora eu tô falando sério. Agora nesse daqui, por causa da iluminação tá boa... As áreas escuras, elas estão bem escuras mesmo. Aí por isso eu tava sentindo falta da lanterna, cara. Será que é daqui? Não, não é daqui. É daquela parte lá de baixo, né? Chave do pátio do coletor. Daquela parte lá de baixo. Deve ser. Ainda tô meio ferrado, hein? Ainda tô meio ferrado aqui, ó. Dá pra me continuar subindo. Mas eu acho que essa chave é lá de baixo, cara. Nossa, eu lembro que no original, cara, pô, você ficava uma cota aqui no apartamento, cara. Depois o apartamento muda, né? Depois o apartamento fica no outro mundo lá, aí você explora o apartamento de novo. Caraca, mano. Caraca, gente, ó, agora não tem como diminuir o gráfico. O gráfico já tá diminuído, na verdade, né? Ó, tem um lugar pra me subir ali, ó. Um lugar pra me subir ali. Será que vai marcar aqui onde que eu tô? Ó, tem umas interseções ali. E agora, eu subo ali? Subi, né? Opa, tem que arrastar. Tá, eu peguei a mecânica dessas paradas aqui, ó. Tem que arrastar. Nessas horas que o console é bom, né, cara? Que o console você não se preocupa com nada, né, mano? Galera que joga no console não se preocupa com nada, porque o console já vai rodar, né, cara? É console. Ó. Irmãos Locaine, assassinados. Criminoso comete suicídio sob custódia. Walter Sullivan, ocupado por um caso de homicídio recente, foi encontrado morto após tirar a própria vida na manhã do dia 22 numa cela na prisão. De acordo com o comunicado da polícia, a morte de Sullivan foi causada pela perda de sangue resultante de... um corte da artéria carótida, feito com uma colher de sopa enterrada a 5 centímetros do pescoço. Sullivan foi detido no dia 18 deste mês por ter brutalmente assassinado Billy e Miriam Locane. Esse nome
desse Walter Sullivan aparece em outros Silent Hills e aparece também na DLC da Maria, né? Se eu não me engano. Não sei se ele tem uma importância aí na história. Embora o Walter Sullivan não aparecesse a um ex-colega da escola de sua cidade natal, Pleasant River, alguém capaz de matar crianças, esse colega de escola admite ter testemunhado Sullivan num estado de paranoia grave pouco antes da prisão. Ele estava falando um monte de coisas estranhas, como: ele está tentando me matar, ele está tentando me punir, um monstro, o diabo vermelho, me perdoe, eu fiz isso, mas não era eu. Ele relata: eu acho que, pensando agora, ele estava meio louco, conclui o colega de escola. O cara pegava crianças, pesado, né, mano? Cara, uma coisa que eu sempre quis saber, esses personagens de jogos de terror, eles não ficam com fome, não, mano? Porque, pô, imagina, se eu tivesse aqui no lugar do James agora, eu já tinha batido uma fominha, hein, cara? Depois de todo aquele esforço que eu fiz lá, mano, matando aquelas criaturas, pô, eu tava com uma fominha aqui agora, na moral mesmo. Pegasse um hambúrguer ali, podre ele ali, eu ia comer, cara. Falam que tem 3 dias, né, cara? Quando as coisas estão estragadas, assim, você fala que tem 3 dias de validade. Depois que estraga, você pode comer que você não morre. Mentira, tá, galera? Não tem nada disso, não. Isso é mentira. É igual aquele negócio que eles falam que quando a comida cai no chão, que você pode comer 5 segundos. Não vai nisso, não. Galera, isso aqui que tá acontecendo aqui, ó. Isso aqui que tá acontecendo, eu vou explicar pra vocês, tá? Eu deixei o vídeo renderizando enquanto eu tô jogando aqui, vocês acreditam? Deixei um vídeo renderizando ali. Isso tá meio pesadinho assim, tá? Eu não sei porque que tá fazendo esse som, cara. Só não tô vendo bicho aqui em lugar nenhum. Não dá pra entrar. Aqui também não dá pra entrar. Ah, não, dá pra entrar sim, ó. Ô, caramba, ó. Porcaria, ó. Sim, é isso. É isso, cara. É isso, entendeu? Eu não queria falar pra vocês, não, porque eu não gosto de dar spoiler, que eu já tô renderizando um vídeo. Inclusive, cara, o vídeo que eu tô renderizando enquanto eu tô gravando isso daqui é o começo do Silent Hill 2, entendeu? Pra você ter ideia como que eu tô à frente do meu tempo, como criador... Ai, que do conteúdo! Caraca, mano, de onde que são essa porcaria aqui? Bicho! Bicho! Toma! Caraca, mano. Pô, o cara tava escondido num cantinho, cara. Caraca, mano. Pra você ver como é que eu tô na minha... à frente do meu tempo como criador de conteúdo, eu acho que eu sou o primeiro criador de conteúdo do mundo que consegue fazer a live jogando e ao mesmo tempo que eu já tô jogando aqui, eu tô gravando e renderizando em tempo real o vídeo, entendeu? Quando eu acabo a live, eu já tenho um vídeo pronto, renderizado. Meu PC, ele faz duas coisas. Só que aí consome um pouco da placa de vídeo, entendeu? Infelizmente, consome um pouco da placa de vídeo. Tá? Um preço, né, galera? Um preço que a gente paga pra gente ter uma tecnologia à frente do nosso tempo, entendeu? Bill Gates entrou em contato comigo essa semana pra me passar essa tecnologia. Ele falou assim, ó... Léo, você vai ser o primeiro criador de conteúdo que vai experimentar essa nova tecnologia da Microsoft. Onde você pode streamar e também renderizar vídeos. E eu vou te passar essa tecnologia de graça. Será que alguém acredita nas coisas que eu falo, mano? Aí vai aparecer a Laura, vamos ver. Festinha, né? Cara, James, na moral, agora a gente vai fazer assim só... Então, agora a gente vai fazer só um exercício aqui, James. Não. Ó, se você esticar essa madeira... Caraca, eles colocaram a madeira mais longe do que... Eles colocaram a chave mais longe do que a madeira chega, né, mano? Só pra mim não falar nada. É, não tem como eu falar nada. No original, se esticasse, dava pra puxar a chave, hein? Mas aqui não dá mesmo, não. Aqui tá mais longe. Pensaram bem, pensaram bem. Não vou poder criticar dessa vez. Cara, na moral. James tá parecendo eu depois de um dia de trabalho, hein, cara. Pensou?
Ah, mentira. Mentira que eu dei a volta. Nossa, agora eu vou tiltar. Eu dei a volta. Eu entrei. Meu Deus, que som é esse? Caraca, eu dei a volta, mano. Nunca se sabe. Tente abrir portas trancadas 50 vezes. Ó, já ganhei mais um troféu, hein? É, nunca se sabe, meu querido. Eu sou o cara. Eu sempre tento abrir portas trancadas. Atenção, coletor de lixo com defeito. Não use até que o problema seja resolvido. Ok. Cara, tinha aquele puzzlezinho do coletor de lixo. Eu tô ligado, né? Eu acho que eu vou ter que ir por dentro mesmo, né, gente? Pô, dei a volta à toa, cara. Ó, ficou uma parada marcada ali. No coletor de lixo. Lá eu vi tudo, ó. Vi todos os cômodos. Ah, eu vou... Calma. Acho que eu vou pro segundo andar, né? É. Eu vou pro segundo andar. Segundo andar lá. James está corcunda. Ah, cara, acontece, né, cara? Acontece. Acontece com os melhores protagonistas, né, cara? Vou salvar aqui porque eu não tô afim de perder meu progresso. Por causa de bobeira, né, cara? Gente, eu preciso muito encontrar vida, cara. Aqui não estava aberto, que eu não sou maluco. Aqui não estava aberto não, hein? Abriu agora. Ai, caraca. Esses bichos vão me matar, mano. É o quê, né, galera? A gente, na vida, a gente tem que ser corajoso, tá ligado? Na vida, a gente tem que ser corajoso. Eu sei porque que ele tá aqui na cidade atrás da Mary. Sabe por que ele tá atrás da Mary? Que a mulher certa você só encontra uma vez na sua vida, cara. Dia de São Valentim. Caraca, mano, ó. Poeta, cara. Olha só, tem o número 4, hein? Tem uma porta lá atrás que tinha um teclado, vocês lembram? Vamos guardar isso aqui, hein, cara. Ô, louco, não é, cara? Concordo muito, Léo. Verdade, então. É isso, cara. Por isso que ele tá aqui, cara. Porque é a mulher da vida dele, cara. Entendeu? Aí, ó, tomar uma bebidinha aqui totalmente saudável, nem um pouco insalubre, essa bebida que eu encontrei aqui nesse quarto de hotel abandonado. Cara, eu tô ouvindo um barulho aqui, parece que tem um bicho aqui dentro dessa casa, mas não tem, né? Você tá vendo que não tem. Não tem, velho. Opa, querido, tudo bem, senhor? Caraca, mandei de cara com bicho, velho. Isso, agora toma. Agora toma. Cuspiu, agora você toma. Ah, é dois. Ai, meu Deus, é dois, galera. Pô, acabei de me curar, rapaziada. Alivia aí pra mim, mano. O que aconteceu aqui, velho? Vou morrer. Morri, morri. Caraca, velho, morri, mano. Morri feio pra caramba, cara. Pô, abri a porta pros caras ali, mano. Caraca, os caras já veio. Morri, cara. Você morreu. Eu nunca vi essa cena na minha vida, cara. Todas as vezes que eu joguei Silent Hill, primeira vez que eu tô vendo agora no remake, cara. O remake realmente eles deixaram um pouco mais difícil, entendeu? Eu acho que eles viram, né? Eles já devem ter visto alguma gameplay minha. Eles falaram assim, caraca, esse cara aqui é diferenciado, cara. Esse cara aqui a gente tem que deixar mais difícil. Porque senão ele vai passar sem morrer, entendeu? Mas agora eu já vou sair matando todo vagabundo. Toma. Aí, cambada. E aí, clã. E aí, clã. E aí... Caraca, vocês estão... Toma, aquele dali já foi de base. Aquele dali foi de base. E aí... Caraca, é três, aguentei não, morri de novo. Não posso esquecer de cortar essas coisas na hora de editar, né, cara, porque senão fica feio. Então a galera do YouTube acha que eu morri, entendeu? Pessoal que vê em vídeo sempre tem que achar que eu sou pro play, entendeu? Isso é uma regra que eu tenho na minha cabeça desde... E ó, eu tenho que vir aqui pegar foto de novo, cara, nem sabia disso. Caraca, mas entre os dois, velho. Família, que isso, família? Alô, tomou baile, hein? Tomou baile, hein? Vocês são funkeiros, mas quem deu baile agora fui eu, hein? Ah,
fechado. Ah, você tá de sacanagem comigo, mano. Meu Deus, não tem saída. Vem. Toma, vagabundo. Toma, para de me matar. Para de me matar, por favor, moço. Por favor, moço, por favor, moço. Gente, pra que eu entro naquele lugar lá se não tem nada pra fazer lá, cara? Eu tô perdendo alguma coisa aqui nesse apartamento, cara. Eu só não sei o quê. No meu inventário, não. Eu tô perdendo alguma coisa aqui. Eu peguei essa foto estranha, dia de São Valentim. Tá? Eu tô perdendo alguma coisa aqui, cara. Tô querendo matar aqueles caras lá pra me ficar suave, tá entendendo? Só que tá difícil, tá embaçado. Aqui eu tinha vindo? Olha só, aqui eu não tinha vindo também não, cara. Essas portas aqui abriram agora, cara. Não tava aberto aquela hora, não. Nossa, eu tô muito ferido, cara. Eu tenho cura? Não tenho cura. Se eu não me engano, por aí você pega uma pistola, então. Mas eu não lembro aonde que eu pego a pistola, velho. A chave! Eu dei a volta! Chave do corredor 2A. Ok. Dei a volta, ó. E aí, rapaziada do apartamento Woodside. Todo mundo suave aí, rapaziada. Entrando aqui, ó. O Leozito está entrando aqui, tá? Sou o rapaz do pastel. Vim trazer pastel pra vocês. Pastelzinho de carne, pastelzinho de queijo. Ok. Ó, aqui tá com cara que vai ter uma moeda nessas mãos, hein? Ok, um vestido de noiva, né? Nem um pouco creepy. Maçaneta de maçã dourada. Ok. Um vestido da mulher de branco. Eu gostei daquele guarda-roupa, aquela maçaneta ali. Vou procurar no Mercado Livre pra ver se vende. Colocar no meu aqui, mano. Gostei. Gostei desse design. Gente, agora seria uma boa hora pra gente não brincar aqui e salvar, hein, cara. Só que eu sou ousado, né, cara? Eu sou ousado, eu vou dar mais uma explorada aqui. Isso aqui pode custar minha vida. Mas aqui é ousadia e alegria, né, galera? Aqui é... Ó, aqui é ousadia e alegria, né, mano? Como já diria o sábio Thiaguinho, né, mano? Ousadia e alegria. Cara, eu vou morrer, mano. Na moral, se eu morrer, cara... Se eu morrer, eu vou ter que voltar tudo de novo. Ensem Blumen, Opus 82.3, Robert Schumann. Ok, meu querido. Legal, né? Legal. Você vê que é uma coisa pra uma pessoa mais culta, né? Talvez o cara que morava aqui gostava de música clássica, piano. Eu não sou esse cara, né, galera? Quite the artist. Beleza, James. Você tá ferido, mas você ainda tem senso de humor, cara. Assim que eu gosto. Você é igual eu. A gente pode estar na merda, a gente pode estar ferrado, que a gente mantém sempre o bom humor, né, cara? Nunca é uma hora ruim pra se fazer uma piadinha tóxica, né, James? Tá certo, meu querido. Aí. E a vida recompensa a gente com uma bebidinha. Pra gente ficar suave, né, mano? A gente ficou tão suave assim, não, mas, né? Melhor do que antes, né, cara? Tá, gente, eu peguei várias coisas. Eu peguei a chave do corredor 2A, tá bom, né? Voltar pra lá, né, mano? Ele aprendeu com o Leon. Não é, cara? Aprendeu com o Leon, cara. O Leon tá... Opa, cara. Cara, na moral, eu vou morrer, galera. Ah, não, vou morrer não, né? É mesmo, vou morrer não, cara. Tomei vida, vem, querida, vem. Vem, toma, toma. Bate, James, bate, James, bate, James. Bate, James. Bate, James. Bate, James. Bate, James. James, se você morrer, James. Ah, James, não. Ah, mano, na moral, cara, olha o James, cara. Não, na moral, vou desinstalar o jogo. Mentira, gente. Ah, mano, na moral, cara, olha o James. Acho que vai abrir uma porta aqui que não tava... Essa porta aqui não tava aberta, tá vendo? Falou. Falou. Bailei, bailei, baila comigo. Caraca, olha o tamanho desse bicho, mano. Caraca, velho, você tá me tirando, velho. Olha o tamanho dessa barata, mano. Vai, querido. Errou. Errou, agora toma. Agora toma. Toma. Cara, na moral, não me dá cabeçada. Não me dá cabeçada. Para de cuspir em mim.
Para de cuspir em mim, porcaria. Caraca, mano. Caraca, eu não passo um segundo nesse jogo aqui com a minha vida cheia, cara. Incrível, incrível, guys. Passo um segundo aqui com a minha vida 100%. Os caras não deixam, velho. Boa. Aí aqui vai estar trancado mesmo, né? Boa, só abrir só aquela porta ali só. Boa, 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 boa. Eu peguei a chave que vai dar pro segundo andar, guys. Agora eu vou salvar. Agora eu vou salvar, agora eu vou salvar. Aí, boa. Salva aqui rapidão. Nice. Ai, bora, gente, bora. Tá, eu peguei a chave que vai liberar o acesso. E aqui não abre, né, cara? Pro segundo andar, vai ser em cima. Eu acho que vai ser pra cá, né? Se não for pra cá, vai ser naquela outra passagem que a gente foi lá. Eu não fui, cara. Calma. Descobri agora pra onde que vai ser, ó. Ah lá, 201. Pra cá ou pra lá? Pra cá. James tá acabado, você viu, cara, o que a mulher faz com o cara? A mulher terminou. Cara, como é que não é aqui? Chave do corredor do segundo 2A. Como que não é aqui, mano? Como que não é aqui? Isso aqui é apartamento 201, tá? Não vai falar assim, ah, Léo, mas ali é apartamento 201, vai ser muito burro. Cara, eu sei, eu sei. Então é lá na frente, aquela portona lá, eu sei, cara. Entendeu? Não precisa ficar falando aí na sua casa, não. Isso é muito burro. Eu sei que é aqui, cara. Eu sei que é aqui, ó. Falando pra você que eu sei, cara. Sem confiar no seu pai, cara. Entendeu? Sem confiar no seu streamer, cara. Não, mas eu já passei por aqui, aparentemente. Por que que eu voltei aqui? Não, tem uns quartos ali que eu não fui, ó. Não sei, não sei. Tem um bicho morto aqui, né? Não sei nem se foi o que matei, né, mano? Porque se eu não me engano, também é aqui que a gente vê o Pyramid Head pela primeira vez, né? Agora eu não sei se foi eu que matei esse bicho aqui ou se foi ele, cara. Pyramid Head é igual o Nemesis, né, cara? Porque o Nemesis, ele mata zumbi, mata tudo. O Pyramid Head também, ele mata os monstros aqui, mata tudo, filho. Mata você e mata até os monstros que tá do lado dele, ele mata também, filho. Não quer saber, não. Passa a espada em todo mundo, filho. Lá ele, hein? Em mim, não, filho. Em mim, não. Ah, que é aquele puzzle. Aquele puzzle do... Do... aquele puzzle do... Da caçamba lá, ó. A moeda! James, se você se pendurar aí, meu querido, você consegue pegar, mas você não vai, né? Você não vai. Eu sei que você não vai. A gente vai jogar um negócio ali. No original, acho que era um fardinho de bebida. Ele joga ali pra descer, pra ir lá fora naquela caçamba que a gente viu lá, né? Pra gente poder pegar a moeda. Tô ligado. Olha ele lá, ele lá, ele lá, ele lá. Olha ele lá. Gente, calma. Eu quero ver ele. Cara, eu tô muito ferido, mano. Na moral. Olha lá, olha lá, olha lá. Meu Deus. O bicho tá parado ali, ó. Estático. Aí o James não fala nada, né, mano? James. Tem emoção nenhuma, cara. Deve ter um comentário ali, James. Um bicho diferenciado que você não viu ainda. Meu Deus, me dá cura aí, pelo amor de Deus, que eu não aguento mais o James gemendo no meu ouvido, mano. Tá muito sinistro isso daqui, tá muito estranho, tá? Tô me sentindo desconfortável já. Passou da hora, me dá uma vida aí, jogo, por favor. Só quero uma vida. Será que é demais pedir uma vida? Ok, o que, que é isso? O que, que tem aqui? Uma parede. Se fosse o Léo, eu já tinha soltado uma piadinha. Cara, vocês acham que eu fui fazendo piada com tudo, mano? É assim que a vida funciona, não, mano. Entendeu? Tu tem a hora certa de fazer sua piada.
Devido às obras de reforma em curso, pedimos inquilinos que não entrem no terceiro andar do prédio. Atenciosamente, administração do edifício Woodside. Ainda bem que eu não sou inquilino, né, meu querido? Então, paguei pra sua nota. Maçaneta de maçã dourada. Usar? Não, não é daqui. Toluca o quê? Ó, tem um cadeado ali escrito Toluca, hein? Cara, faz tanto tempo que eu joguei o original que eu nem sei se tinha essa maçaneta no original. Ou se isso daqui é a adição agora do... Aqui eu pego a pistola. Eu vi um carrinho de compras ali e já lembrei da pistola. Ou se isso daqui é uma adição desse remake, né? Mas o ruim, cara, é que quando você pega a parada, aí vai aparecer bicho, cara, pra você testar a pistola, né? E, tipo, eu não tô na condição de testar nada aqui, gente. Eu tô todo ferido. Todo castigado. Cara, não é possível que não tenha vida nesse jogo. Eu tô usando muita vida, gente. Tô usando muita vida, mano. Pistolinha, peguei. Segure para mirar, pressione para atirar. Cara, você quer ensinar o padre a fazer a missa, mano? Pelo amor de Deus, né? É o básico, né, cara? É o básico. Isso aqui é o básico, né, clã? É o básico. Se você não sabe fazer isso daqui num jogo, cara, se você não sabe segurar pra mirar e atirar, qual o botão que aperta, cara, na moral, você tá vivendo sua vida errado, cara. Só isso que eu posso te dizer, entendeu? Oh. Caraca, Konami, na moral mesmo, hein? Ó, não vou falar nada não, hein? Se alguém quiser fazer um comparativo aí, ó, colocar o Leon no remake do 4 e comparar com o James, ó. Eu não tô falando nada, né? As imagens falam por mim mesmo. Não vou falar nada não, tá? Acho que rolou um Ctrl-C, Ctrl-V. E... não tinha ninguém aqui na hora que eu passei, né? Melhor deixar quieto, né, James? Também acho. Apartamento 212, é isso. É isso, guys, bora. Cara, por que que não fazem mais jogos assim, cara? Por que que não lançam mais jogos assim, né? Jogos assim, que eu tô falando. Tipo, esse aqui é um remake, mas por que que não fazem mais jogos assim? Não criam? Parece que hoje em dia as empresas não têm mais criatividade pra fazer jogo, cara. Sabe? Cara, meu Deus, que jogo bom, cara. Dá nem vontade de parar de jogar, cara. Mesmo com meu PC rodando... o PC rodando tão liso assim, cara. Isso aqui, galera, é só live, tá? É só live que tá... ai, voltou, galera. Isso é internet, tá? Vocês devem estar com a internet ruim assistindo a live aí. Depois ficar reclamando, falando assim... nossa, Léo, tá caindo o quadro, não sei o que lá. Cara, vocês estão assistindo live com a internet do vizinho, cara. Entendeu? Assistindo vídeo. Ah, mas eu tô assistindo vídeo agora e deu esse problema pra mim, cara. Aconteceu de você estar assistindo o vídeo e aconteceu o mesmo problema que aconteceu com a galera na live, entendeu? Mas aí vocês querem assistir com a internet dos outros, não dá, né, galera? Entendeu? Vocês têm que começar a pagar uma internet, galera, na moral. É feio ficar roubando a internet dos outros, tá? Tem alguma coisa ali embaixo? Isso. Caraca, mano. Véi. Vem que agora eu tô armado, hein? Agora eu tô armado, filho. Eu tô armado. E eu armado, eu sou perigoso. Eu armado, eu sou um homem perigoso. Tá? Só pra vocês saberem só. Munição na geladeira. Faz todo sentido, né? Ô, meu querido!
Nossa, seu... Toma. Quanto tiro? Caraca, o bicho... Nossa, o bicho desvia, mano. O bicho desviou da bala. Não estou acreditando nisso. Nossa, toma, televisão. Tô de sacanagem agora. Agora eu vou fazer um vandalismozinho aqui. Outra foto. Isso eu não olho. O começo humilde da carreira. Gente, vai ter algum segredo nessas fotos, hein? Confia no que eu tô falando pra vocês. 7, ó. Encontrei um segundo número, hein? 4, 7. Eu não me lembro disso no original, não, hein, cara. Acho que isso daqui é coisa do remake, cara. É os ganados. Tá. Aqui eu acho que eu tô no lado. Já tô ferido de novo. Cara, na moral, não consigo passar. Não vou ficar gastando munição, né, galera? Caraca. Mas é que eu tô ferido, né, cara? Como é que eu troco da arma pro... pra madeira? Como é que eu troco a arma? Tem uma tecla aqui de acesso rápido, não, cara? Equipamento. Equipar. Caraca, não tem acesso rápido aqui, não, cara? Ah, ué. Ah, tá. Se eu mirar, aparece a arma. Se eu bater, já aparece a madeira. Ah, tá. É tudo no mouse. Gostei. Gostei, gostei. Intuitivo, intuitivo. Cara, na moral, eu vou morrer se eu for no corpo a corpo, né? Errei não, né? Mentira. Cara, eu acertei aquele tiro lá, né? O cara fala pra mim assim, esquiva. Esquiva, você quer que eu esquiva? Quer que eu esquivo mais do que isso, cara? Pelo amor de Deus. Jogando aqui com toda a minha sabedoria, aqui com toda a minha habilidade, gente, eu tô muito ferrado. Será que alguém fez... Ok. Será que alguém fez uma gameplay sem ficar tão ferido igual eu fiquei, mano? Porque eu tô ficando bem ferido, tá? Léo, você vai terminar o jogo completo nas lives? Cara, eu vou terminar tudo na live, tá? Morri. Onde que foi a última vez que eu salvei, cara? Na moral. Morre! Gente, tomara que tenha bastante munição, hein, cara. Eu não vou ficar gastando munição, não, galera. Eu só gastei essa munição aqui agora porque eu tô com raiva mesmo. Eu não vou ficar gastando munição, não. Silent Hill, a gente sabe que não pode gastar muita munição, né, cara? Tô jogando de uma forma muito despreparada. É porque é o remake, né, mano? É possível que eles não vão me dar munição à vontade, né, galera? Eu tô acostumado com jogos da geração Z agora, mano. Agora eu sou da geração Z, galera. Eu não sou mais aquele Léo de antigamente, entendeu? Hoje eu sou um Léo diferenciado, um Léo que tá acostumado com tinta amarela, com jogos me dando munição infinita. E se não me der munição infinita, eu vou reclamar. Amanhã eu vou lá no Twitter. Eu vou aproveitar que o Twitter voltou agora, amanhã eu vou xingar muito a Blubertinho lá no Twitter. Tá? Porque eles não me deram munição extra pra me completar meu joguinho. Mentira, galera. Tá certinho. Caraca, mano. Você deve pensar que sou cruel, mas não sou. Essa prisão é de sua própria criação. Eu vi você construí-la. Vi você fechar o mundo lá fora. Vi você se enterrar na escuridão. A escolha foi sua. Eu vi você fazê-la. De novo e de novo e de novo. Dessa vez não será diferente. Eu estarei aqui observando. Olha, outra daquelas portas. Maçaneta de maçã dourada. Olha. Gente, eu preciso de um lugar pra salvar, hein? Caraca, tem um buraco dentro do armário. Ok, parece que a luz acendeu. Ok. Não me dizia nada, né? Pra falar a verdade. Dá pra empurrar o armário? Ah, dá pra empurrar. Dá pra empurrar, meu garoto. Agora eu tô preso. Ih, James, deu ruim, James. Tamo preso, James, e agora?
Bem à direita, onde telhados atravessam o anoitecer, pegadas sem dono à esquerda, rumo ao lar. É o que se pode ver. Ah, digam, por favor, se um lar ele encontrou, ou se à direita um rio de memórias para seu inferno levou. Fácil, galera. Aqui tá fácil pra mim, tá? Tá fácil pra mim. Aquele puzzle ali tá dizendo exatamente que a gente tem que... Não sei o que tem que fazer, né? Sem itens. Ah, parece que precisa encontrar uma chave pra aquela porta. Isso daqui não tinha no original, né? Isso aqui é um puzzle. Um puzzle novo. Bem à direita, onde telhados atravessam o ITC. Então, direita. Pegadas sem donos à esquerda. Esquerda. Direita, esquerda. Direita, esquerda, direita? Não sei se faz sentido isso pra vocês. Ou tem alguma coisa na parede, né? Tem um número na parede que a gente não está vendo. Opa! Opa! Tem um desenho na parede. Uma diquinha. Uma diquinha lá. Um 7, um 3. Só não sei se essa vai ser a sequência, né? A sequência é enganosa. Um 13. Um 7, um 13. E aí, galera, cadê o último número aí? Alguém tá vendo? Alguém está vendo aqui? Não? 11, tem um 11. Caraca, mano. Agora não sei se é armadilha, se não é. Bom. Agora me quebrou. Então só observa, tá? Bem à direita, onde os telhados atravessam o anoitecer. Ó, esse daqui tá fácil, né? À direita, onde o telhado atravessa o anoitecer. Tá? Telhado, 13. 13. 13, né? Tá à direita? Não, não tá à direita, eu acho, né? Mas vai ser aquele dali mesmo. Eu não tô vendo outro número, né? Então vai ter que ser aquele dali mesmo. 13. Beleza. 13 direita. 13 direita. Pegada sem dono à esquerda, rumo ao lar. É o que se pode ver. Então, 13 direita, vai guardando pra mim. 13 direita, 7 esquerda. 13 direita, 7 esquerda. 13 direita, 7 esquerda. Um rio de memórias, né? É 11. 13 direita, 7 esquerda, 11 direita. Vamos lá. 13 direita. 13 direita. 7. Ai, passei. 7 esquerda. Opa, calma aí. 13 direita. É que eu passei. Ó. 7 esquerda e 11 direita. Ah, passei de novo, mano. Caraca, calma, galera. Calma, que eu tô indo muito afobado. Calma. 13. 7. 11. Aí, ó. Só observa, meu querido. Você não precisa se desesperar, tá? Moeda do velho. Peguei a moeda do velho. Peguei a moeda do velho. E peguei a chave da porta, né? Obviamente, chave de aço. Carioca já tem experiência, é isso, né, meu querido? E a gente aprende a roubar um cofre quando a gente é criança. Mentira, gente. Eu tinha 5 anos de idade quando meu pai me ensinou a roubar o primeiro cofre. Mentira, gente. Tô brincando, tá? Caraca, mano, na moral, se eu entro na casa de alguém, ó, inscrito do canal. Ah, Léo, vem aqui na minha casa, vem conhecer minha casa. Eu chego na casa do inscrito do canal, quarto do inscrito do canal. Galera, assiste vídeo aí comendo. Aí tá com preguiça de ir lá lavar o prato. Põe o prato embaixo da cama que eu tô ligado, entendeu? Ah, a chave daquele cadeado. O quarto de vocês deve estar assim, ó. Que barata, mano, na moral. Aí come doce, tá ligado? Aí põe o papel do biscoito debaixo do travesseiro. Na moral mesmo, cara. Na moral. A mãe de vocês nem entra mais pra limpar o quarto de vocês, que ela tem medo, cara.
Ela tem medo. Que nojo, velho. É o quarto de vocês, cara. Não é meu, não, mano. É de vocês aí, entendeu? Esses adolescentes. Adolescente é assim. Eu não sou assim, não. Eu sou adulto. Tá? Não me leva mal, não. Eu sou adulto. Eu sou adulto. Minha casa é limpa. Meu nada. É, todo mundo agora vai falar que o quarto é limpo, né? Calma, guys. Calma, calma. Que é que eu tenho tudo sobre com... Opa, querido. Entrei no quarto errado, tá, senhor? Desculpa aí. Cara, eu tenho tanto item. Só tem que lembrar onde que eu vou... Ô, caraca! Toma, ó. Toma. Caraca, mano. Pô, fui mal educado com você, querido. Ah, me deitou. Me deitou, não, mano. Não, não. Dois tiros na cabeça já derruba. Derruba nada, meu. Derruba nada. Não sei de onde você tirou isso. Ih, caraca! Cara, esses bichos estão muito sinistros pro meu gosto. Cara, o bicho tá desviando, velho. O bicho tá desviando, velho. Olha essa mentira, mano. No original, os bichos eram tudo bonitinho, tá ligado? Os bichos... Cara, na moral, se eu morrer aqui, mano... Se eu morrer aqui, cara... Nossa, se eu morresse aqui, eu ia caçar todos os japoneses que tem... Moradia no Brasil, mano. Na moral mesmo, ia caçar todos, um por um, mano. Nossa, eu ia acabar com o japonês no Brasil, mano. Não ia ter mais japonês no Brasil. Nossa, o que aconteceu com o japonês no Brasil? O cara morreu no Silent Hill e ele... Mentira, gente. Olha só as coisas que eu tô falando, gente. Mentira que eu tô falando, tá? Galera, ó. Sério é o mesmo. Eu brinco, tá? Se você é japonês e encontrou esse canal agora, cara, é tudo brincadeira, tá? Meu pai era japonês, cara. Meu pai era japonês, é foda, né? Caraca, mano. Não, beleza, né? Porra. Mentira, galera. Tô... É tudo brincadeira, tá? Não, eu tô falando sério agora. Não, galera, às vezes acha que eu sou... Eu tô falando essas coisas assim, é verdade. Brincadeira. Ai, mano, tô passando mal, velho. Na moral, não aguento não, velho. Ai, caramba. Caraca, mano, eu preciso de vida. Preciso. Eu necessito de vidita. Bebidinha. Bebidinha. Eu necessito de vida. No? No, vidinha para mim? Vidinha para o seu pai? No? Eu necessito de um corote... Mentira, gente. Nem bebo, né, mano? Ai, caraca. Cara, na moral, tô com medo agora. Tô com medo. Medo, velho. Com medo. Léo e suas múltiplas nacionalidades. Cara, é porque você... Pra você ser criador de conteúdo, cara... Primeira coisa que você tem que ter... Você tem que agradar... Todo mundo, cara. Você tem que agradar o máximo de público que você conseguir, entendeu? Então... Eu não vou escolher uma etnia pra me agradar, entendeu? Eu tenho que agradar todo mundo, cara. Entendeu? Pelo menos o puzzle não muda. Cara, se alguém me peidar aqui agora eu morro, mano. Na moral mesmo. Tô com medo. Ih, não marquei. Calma. Calma, fiz errado. 13, 7, 11, né? 13, 7, 11. Moeda do velho, pega. Corote aí ia diminuir sua vida, com certeza, né? Não ia me ajudar em nada. Ia fazer eu morrer mais rápido, que eu ia ficar bêbado. Ah, na moral, é muito bicho, mano. É muito bicho nesse jogo, gente. É muito bicho. Cara, eu tenho que pelo menos aqui, ó. Ou eu tenho que conseguir vida. Tá, calma, aqui é só mosquinha, né? Desculpa. Cara, se eu morrer pra esse pequenininho aqui, na moral. Se eu morrer pro pequenininho, eu tô falando sério. Se eu morrer pro pequenininho, eu desinstalo o jogo. Aí já é humilhação demais, mano. Morrer pro pequenininho aqui, eu desinstalo o jogo na hora, filho. Na moral mesmo, peço reembolso. Morrer pra essa paquinha aqui, eu peço reembolso na Steam, cara.
Desinstala nada. Desinstalo, cara. Se eu morrer pra aquele bichinho ali, eu desinstalo, mano. Aí é humilhação demais, entendeu? Porque a galera fica clipando. Se a galera não clipasse, eu nem ligava. Mas eu sei que vocês vão clipar, entendeu? Passa correndo aqui, ó. Eu conheço vocês, entendeu? Aí, galera, dê a volta. Boa, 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 boa. Eu conheço vocês, entendeu? Aí, conseguimos, né? Conseguimos, né? E... conseguimos, guys. Finalmente. Agora eu vou lá salvar, né, cara? Ainda bem que eu tô bem de vida, graças a Deus, cara. Nossa, ainda bem que a minha vida tá bem saudável aqui. Não tem nada que me preocupar. Cara, eu preciso pegar aquela... aquela primeira foto, cara, que tá na parte ali daqueles bichos lá, cara. Só que eu não matei os bichos aquela hora, cara. Como é que eu vou pegar foto, cara? Nem me lembro, na verdade, né? Aqui é o lugar das moedas, né? Só que eu só tenho uma. Não é? É, eu só tenho uma moeda. Aí eu peguei a chave daquela porta que tem um cadeado, cara. Só que eu não lembro agora onde que era aquela porta. E tinha uma foto aqui. Ó, fotos estranhas. Eu só tô só com aquela lá de cima, cara. Mas eu salvei, então não perco mais ela, não. Tinha uma foto aqui, se eu não me engano. Cara, aqui tem muito bicho. Ah, não é possível que você errou, Léo. Não é possível que você tá errando, né? Não, eu acertei, cara. E aí, rapaziada? Vou ter armado agora, tá? Vou ter armado agora pra gente conversar. Aí, ó. Isso aí, mano. Típico do brasileiro mesmo, né, cara? Briga, depois vai lá pegar a arma em casa. Mentira, gente. Olha as coisas que eu falo, né? Às vezes meu vídeo vai ser desmonetizado aí, mano. Aquela hora eu não tava passando aqui. Fui lá em cima, peguei a arma. Agora acabou os bichos, né, mano? Agora acabou os bichos. Ó, valeu aí o João. Tá? Que é isso, meu querido? É o nome do cara, mano. Que é isso, João. Tamo junto aí, João. Obrigado pelo sub aí, tá, meu querido? Só não vou pôr ler seu nome, tá? Valeu aí, ó. Sweet Vanilla. Obrigado aí pelo sub também, tá? Muito obrigado, galera. Valeu pelos subs aí na live, tá? Caraca, mano. O nome dos caras. Que é isso, meu querido? Né, velho? Caraca, mano. Não, é obrigado pelo sub, meu querido. Converti um funkeiro. Converti um funkeiro pra sub. Obrigado, meu querido. Gente, calma. Agora é a hora, hein? Agora é a hora. Agora é a hora de salvar. Agora que você tá com a vida boa, Leozitos. Agora você vai se salvar. Gente, faz tanto tempo que eu não vejo o James andando bem. Eu acho que quando ele andar assim, sem ficar corcunda, eu vou até ficar emocionado, cara. Não! Eu não queria fazer um save ali em cima. Eu não queria. Eu queria manter meu único save. Não desceu, mano. Ah, mano, fiz um save errado, cara. Não tem como apagar. Caraca, o mouse passando. Fiz um save errado, não gostei não, hein. E pistola. Gente, onde que era aquela porta? Porta que a gente viu que tinha um cadeado, cara. Aqui eu nem tinha vindo, ó. Prezada senhora, em resposta à sua reclamação sobre os tiros vindos do apartamento 117, nós visitamos o inquilino e ele nos assegurou que não possui nenhuma arma de fogo. Ele cooperou totalmente e nos concedeu acesso ao apartamento. Conforme as palavras dele, não encontramos nenhuma arma nem indícios de seu uso. Caso os ruídos persistam, por favor, informe ao zelador. Precisamente, administração do edifício Woodside. Com certeza, não tem arma nenhuma lá, senhora. Ilusão. Essa arma que tá comigo aqui é apenas de brinquedo. Gente, eu não lembro onde que era a porta do cadeado, cara. E agora? Tá, na sala onde tem a TV, segundo ele. Aqui, né? Aqui. Tá, tem essa passagem aqui. Vamos ver então se o nosso querido... Cara, não era aqui, não. Não é possível, cara. Não é possível. Era aqui. Caraca, você é uma lenda, Paulinho. Cara, você é diferenciado demais, Paulinho, na moral.
Sua mãe tinha que fazer um bonequinho, ser um Funko Pop pra me colocar aqui no cenário, Paulinho. Na moral mesmo, você é lendário, Paulinho, na moral. Você salvou minha play. Caraca, você é uma lenda, Paulinho. Na moral mesmo, cara. Pergunta sua mãe se ela não quer te vender pra mim, mano. Caraca, eu quero um Paulinho aqui no meu cenário pra ontem, mano. Nossa, eu quero um Paulinho aqui no meu cenário, cara. Difícil de side pequeno. Salvei, salvei. Salvei. É Paulinha? É Paulinha, cara? Eu não vi, não. É Paulinha? Pensei que era Paulinho, cara. É mulher, Léo? Pô, Paulinha, na moral mesmo, sua mãe tem que fazer um Funko Pop seu, cara. Paulinha, é Paulinha mesmo, cara. Pra gente colocar no cenário aqui. Caraca, você salvou várias horas de play minha, Paulinha, que eu ia ficar perdido. Se eu tivesse gravando isso daqui offline, nossa, eu não ia terminar hoje. Salvei, guys, salvei. Salvei do outro lado do apartamento, o outside, tá? Aonde agora nós vamos procurar... Eu não sei o que, né? Mas nós vamos procurar alguma coisa, tá? Nós vamos procurar alguma coisa. Eu vou aproveitar que salvou aqui, né? Que deu 3 horinhas de live. Cara, o jogo tá muito gostoso, hein? Nem dá vontade de parar, tá? Sem sacanagem mesmo, nem dá vontade de parar. Mas vou aproveitar que eu salvei aqui.